A ação aconteceu no 23º Batalhão de Infantaria. A solenidade reuniu autoridades e familiares dos militares. Alguns foram homenageados pelo desempenho, entre eles melhor aptidão física e o melhor atirador. Sônia foi toda orgulhosa assistir o filho. É um orgulho muito grande e o importante, principalmente para a juventude, eu aconselho isso, é que essas crianças, esses jovens tenham o valor realmente da dignidade, do respeito ao próximo. E aqui eu vejo que eles aprendem isso. Foram diversas homenagens. Além dos militares, o presidente do Parque Vila Germânica e secretário de turismo de Blumenau, Ricardo Stodic, recebeu a medalha de mérito como amigo do Exército. Esse tradicional evento é uma comemoração alusiva ao nascimento de Duque de Caxias, patrono do Exército Brasileiro e que lutou pela consolidação da independência.